Olá, meus filhos de fé, tudo bom? Pessoal, o pai tá passando aqui para falar para vocês, tá? Que alguns trabalhos ainda não foram feitos devido à imensa quantidade de chuva aqui no Rio de Janeiro. E aonde a gente faz os trabalhos é no ar livre, então a gente não pode fazer para a chuva não estragar, tá? Então, para você que pagou um trabalho e ainda não recebeu as fotos, não precisa ficar desesperado, porque tá chovendo muito no Rio de Janeiro, ó. Para vocês verem, tá? Vou virar, não tem como eu virar a câmera aqui para vocês verem, mas tá chovendo muito, ó. Tá, pessoal? Então, tá a compreensão de vocês. Assim que tiver o tempo todo legal, o pai faz o seu trabalhinho e te manda as fotos, tá bom? Beijo no seu coração.